Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. No vídeo de hoje voltamos com Ghost of Tsushima, ou seria Ghost of Ikishima, né? Bom, pessoal, antes de qualquer coisa, já peço para vocês que deixem o seu like matadeiro, que muito ajuda no trabalho que eu faço aqui. Compartilhe o vídeo para que mais pessoas conheçam o nosso trabalho. E se você caiu de gaiato aqui, dá uma espiada no nosso conteúdo, caso você goste. Se inscreva e faça parte dessa família ainda hoje. Lembrando que é muito importante você ativar o sininho para não perder nada daquilo que a gente posta aqui. Pessoal, quem não viu, né, o último vídeo sobre Ghost of Ikishima que nós postamos aqui, mano, você tá perdendo uma das possíveis bombas do ano, tá? Todo mundo sabe que Ghost of Tsushima foi um dos lançamentos, né, de 2020 mais deliciosos, muita gente jogou. Se você ainda não teve a oportunidade de jogar, velho, vai atrás, porque vale cada centavo do seu suado dinheirinho. É sério, o jogo é muito bom. Até então, todo mundo achava, né, que o jogo não teria uma continuação tão breve, mas se você não viu o vídeo anterior, tá aqui o cardzinho, vai lá dar uma espiada. Basicamente, lá eu mostro para vocês as evidências que apontam para uma continuação direta do jogo em formato, né, stand-alone, como foi Miles Morales para Spider-Man de 2018 e como foi também Lost Legacy para Uncharted 4, né? Pessoal, basicamente dá-se a entender que estamos aqui, né, prestes a conhecer uma continuação de Ghost of Tsushima, chamado Ghost of Ikishima, e esse nome por conta da Ilha de Iki, que fica próxima ali à Ilha Tsu, né, da Tsushima, tal, pá. Não sabemos ainda se vai ser um novo protagonista, enfim, tudo isso aí a gente abordou no outro vídeo. Mas o que eu quero mostrar pra vocês é que aparentemente isso tá tomando forma, guys. Por que que eu digo isso? Me parece que a PlayStation registrou o domínio ghostofikishima.com. Velho, é o que tá mostrando esse site, ó. Saca só. Gaming Road, tá? Todos os créditos são pros caras, beleza? Eu vou deixar depois o link certinho para que vocês possam ver e tal. Mas basicamente, olha o que eles estão dizendo aqui, ó. A PlayStation registrou recentemente um domínio para Ghost of Ikishima, o que apenas confirma a existência desse suposto jogo autônomo, né, de Ghost of Tsushima. Esse domínio foi registrado há 2 dias atrás e redireciona para o site oficial da PlayStation. E é verdade, pessoal, se a gente dá uma olhada aqui, olha só. Aqui tá as informações de registro de ghostofikishima.com, tá? É claro, pô, não pode ser uma brincadeira, não sei, mas, bom, das últimas vezes, né, deu bom, né? Lembra quando registraram Assassin's Creed Valhalla.com, papapá, então, enfim. Por mais que não esteja o nome, né, da empresa responsável e tal, os caras mascaram muito bem, né? E o que acontece, pessoal? Se nós pegarmos isso aqui, ó, e digitarmos, ele vai direto pro site da PlayStation. Olha só. Sacou, mano? Então, assim, isso pode significar que sim, caras, é questão de tempo até eles anunciarem esse stand-alone de Ghost of Tsushima, agora contando uma história, né, que aconteceu. Pode ser ali mesmo a invasão, né, na Ilha Iki. Eu estava conversando até mesmo com o nosso querido amigo, né, o Blader Coyote, vocês conhecem ele aqui. O cara é fera em assuntos históricos. E ele comentou que sim, faz sentido, porque a Ilha de Iki também foi invadida pelos mongóis e inclusive lá o negócio ainda foi mais feio do que em Tsushima. Então, caras, eu tô muito hypado e pelo que os caras dizem aqui na Gaming Road, ó, há rumores que a Sony vai ter um evento no próximo dia 8 de julho.
que é um evento tipo PlayStation Experience, também conhecido como PSX. De acordo com alguns relatórios anteriores, estaremos vendo o primeiro gameplay do próximo God of War nesse evento também. Vale dizer, né, e reforçar, que tudo isso aqui que a gente tá falando é rumor, pessoal. É rumor, beleza? Mas, caras, por conta de tamanhas evidências, tudo que a gente tá falando, e todo mundo tá comentando isso no mundo todo, cara, é praticamente certo que sim. Existe um Ghost of Tsushima chegando por aí. No vídeo anterior, nós comentamos que era bem possível chegar ainda esse ano. E se for, caras, eles teriam que anunciar logo. 8 de julho é uma data bacana, né? Anunciam 8 de julho e o jogo chega lá pra setembro, não sei. Manos, eu tô muito ansioso. Toda, né? E qualquer nova informação que surgir sobre este suposto novo jogo standalone, eu vou estar trazendo para vocês, tá? Por favor, comentem no vídeo o que vocês acham, se vocês gostariam, não gostariam, vão comprar, não vão comprar, se vocês acham que é DLC ou se é mesmo standalone, que nem Lost Legacy e Miles Morales, enfim, eu quero ouvir a sua voz, né? Ler o seu comentário aqui. Não se esqueça de seguir o Liu nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo, e também no Instagram, para participar de sorteios. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!